Chegou aquela nossa hora assim gostosa de relaxar, que é a hora do sofá azul, aqui com a escritora Lu Bernardes, comigo, no Feminíssima. E daí, Lu, hoje não tem como a gente falar em outra coisa senão o comercial da Volkswagen, não Ai, é? pois Elis então, Regina nos fez chorar. nos fez chorar, e eu acho que vai ser muito quando passar agora, né, domingo, que tá acontecendo, enfim, hoje tá toda essa discussão, né? É. Nos trouxe Não tantas teve outro memórias, assunto né? Não essa teve, semana, não não teve. é? Eu tava no carro, né, na rádio, escutei hoje 3 vezes a música, né, Sim, na do voz da Elis Belchior. Regina, né, do Belchior. E é uma música que me traz muitas lembranças e que me inspirou a fazer uma das minhas crônicas do livro, porque Aqui, ó, gente. eu tenho para mim, assim, o quanto essas memórias que a propaganda é um mini filme, né? Eu É. digo, foi de uma grandeza. Eu De tentei que eu ver viajei no a ideia. tempo. Em tão pouco tempo a gente consegue lembrar de Com tantas certeza. coisas. Então eu fiquei pensando assim, ó, quem será que teve essa ideia primeiro? Que eu Que achei gênio! sensacional. Achei que para Maria Rita, que perdeu a mãe tão cedo, poder ter a oportunidade de cantar com a versão da inteligência artificial da mãe dela, eu achei que Para foi ela deve ter sido um libertador, ganho, né? né? E aí a gente não vai entrar na discussão, Claro. né, que dessa da que tá É, dando aí, existe uma enfim. polêmica para quem não está acompanhando, não é? De terem usado a imagem da Elis Sim. Regina no comercial. Eu acho que, polêmicas à parte, o importante é que ficou poético, ficou sensível, não é? Eu acho que eu que vivi nessa. Fui, a minha geração é desse tempo, a minha adolescência foi nesse período, então nos levou a muitos A lugares, não gente é esse viajou, né, filme? É. naqueles automóveis, né, que de Com certa certeza. forma não eram tantas marcas que tinham, nem tantas variedades. A gente, né, inevitavelmente todo mundo teve um Fuco, uma Brasília, ou se não Com teve, tinha um tio que certeza. tinha, alguém teve, né? E aí a gente queria conversar sobre isso, que papel as memórias têm na vida de cada um, né, e quanto elas fundamentam as memórias, principalmente as memórias da infância e da adolescência, que é a base, né, o Claro. alicerce daquilo que nos constitui, né, enquanto pessoas, né? E eu penso muito nisso, assim, o quanto esse comercial para a Maria Rita deve ter feito um sentido enorme, e para a nossa Pra gente fez, geração não é? fez um sentido também, né? E talvez os mais jovens não estejam Não alcançando entendam, não aquilo que foi o processo que a gente viveu olhando para isso, né? é? É, e eu acho assim, ó, eu colocaria uma palavra para a gente finalizar, que para mim, assim, eu acho que ele trouxe também esperança, eu não sei nem por É, quê, eu acho que mas sim, eu acho que acho que ele veio sim. assim com um sentimento de esperança, né? A gente vê Trazendo as a duas música, gerações, né? Porque né? assim, ó, o novo sempre vem, né? É. Independente do que aconteça, o novo vai vir, né? E a gente tá focado, às vezes, também muito no que é ruim do passado. E talvez toda. Eu sei que a gente tem pouco tempo aqui para discutir, né? Que A gente é uma precisaria de situação. três É, programas 3 programas inteiros. só para falar, mas assim, pensando. Pegar o que é bom lá dessas memórias e abastecer essa parte Com boa, certeza. né, da infância, da É. adolescência. Para mim, só me trouxe coisas Eu boas. também só me lembrei de coisas É. boas, E né? quem não E a assistiu, gente a já fez gente. terapia, né? Então a gente Mas já com ressignificou o que certeza. era ruim. Então tá tudo Mas certo. a gente deixa aqui, então, o recado para vocês, essa mensagem. Para quem não assistiu o comercial, que procure assistir. Assim, a gente está colocando no nível, mas foi muito bonito, né? Eu acho que Para tudo que é mim bonito também. a gente pode colocar lá na categoria de arte, né? Porque Com te causou algum certeza. impacto, né? Com certeza. Semana que vem vocês fiquem ligadinhos, porque é óbvio que tem mais Sofá Azul com a escritora Lu Bernardes.